Mestre boneco, por que você não coloca chuveiro de água quente para ver se Carla aprende a gostar de tomar banho? Meu amigo, não adianta não. Aqui a água tem a regulagem. Que o negócio tira o Eu vou couro te de tão bater e tu vai quente. ficar passando vergonha na frente dos Eu tenho o outros. que a ver com Ah, isso? a Tu é mentira. lodenta e eu quero. Mestre dos magos, me casei sábado. Estou muito feliz. Parabéns, meu Parabéns, brother. Vamos ver até parabéns. quando. Oh, meu Deus, tu fala isso, o menino na casa sábado, tá, Henrique? Hoje é segunda. Tu olha palhaçada aí. Boa sorte, viu? Vai Meu. precisar. Últimos números disponíveis da rifinha de R$ 5 que você concorre a 80 números da rifa do iPhone 11 Pro Max, mais R$ 1.000 no Pix e 4 números da rifa do iPhone 8 Plus. Então você que não participou ainda, aproveite porque é os últimos números agora, viu? Por que o milho verde é amarelo? Porque quando a gente se refere à cor, se refere também à magnitude da planitude da. Entendeu? Tu sabe nem o que é isso? Sai do meio, eu tô explicando aqui. Meu peixe boneco, depois de 3 anos de namoro, pedi ela em casamento. Ela disse não, e agora? E agora agradeça. Isso é livramento do que é ruim. Você é um cara Mas eu não abençoado. faço as coisas. Agradeça! Cala a boca. Qual a dica, mestre dos magos, para evitar brigas no casamento? Evitar brigas no Evitar brigas no casamento. Eu não gosto casamento. de A pessoa única perto dica das coisas. é simples: não case. Para não brigar, não A case. pessoa já está no casamento, ela quer uma dica para isso. Não é para Termine casa. então, se já tá, Para, termine. professor. Fiz xixi na garrafa de água da minha irmã porque ela me irritou. Já. Pô, gente, é sério. Não, mano. Não escuta, não. Imagina que Eu faria o mesmo! Por que eu não tive essa ideia, velho? Vamos acabar com esse assunto, porque eu ia senão fazer vai o dar quê? problema. Mestre, minha mulher começou a assistir os vídeos de Carla e agora não quer mais tomar banho. Tu tá vendo a influência que tu causa na vida das Aí o pessoas? povo Você fica. tá E o vendo? povo fica Você assim. tá vendo a influência que você causa na vida das pessoas? Tu acha isso certo? Tu acha? Tenho 22 anos, queria casar, mas minha mãe não me apoia. O que eu faço? Meu filho, você tem que ouvir sua mãe. Você tem que ouvir sua mãe e essa sua mãe tem que dar conselho para todas as pessoas, porque ela é uma pessoa Que meu por consciente. quê e com quem Ela trabalhar? é. Grande boneco, você já viu um casamento onde os dois eram felizes? Já, com certeza. Lógico, gente. Claro, Lógico que lógico existe que casamento acontece, feliz. Para né? de É lógico que ficar. acontece. Às vezes o cara dá uma sorte, casa com uma velha já com o pé na cova, milionária, aí o cara vai ser feliz. É. Aqui, ó. Carla não toma banho. E isso é segredo pra quem? Pelo Não amor tomo de banho, não, Deus. Caio. Eu não tomo banho, não. O que foi que eu fiz na Ô, estante, Caio? Carla. O que foi Lavar que o eu fiz no pé. dia, Caio? Lavar o pé não Eu não significa. lavei o pé, não. Eu lavei foi tudo. O pai do padre é filho único do meu pai. O que é que o padre é meu? Peraí, calma, presta O atenção. pai do O pai padre do é padre. filho único Fica do na meu tua pai. aí que eu quero entender. O O que é que o pai. padre é meu? Ô, oh, pronto! Bisavô! Pego as chaves do apartamento em novembro. Algum conselho? Venda. Venda, porque se você passar pra dentro com a mulher. Para com essas coisas. Era uma vez apartamento! Boa, ó! Vai perder o Quem meu. tem que abençoar? Mestre dos mestres da sabedoria suprema. Minha mulher vasculha meu celular, não acha nada e ainda fica com raiva. Ah, tá, ela vai ficar com raiva se Rapaz, ela não acha nada. Pode a mulher, mulher, quando Davi. quer briga, ela inventa qualquer Não, não motivo. inventa não, Entenda filho. isso. Não inventa Não não, viu? que. Majestoso boneco, minha namorada disse que vai lavar as minhas cuecas. O que será isso? Feitiço. Não deixe, porque E ela ela vai vai saber fazer espalhada, coisa bicho. para Tu você viu que ela tá ficar aí. fazendo? Mas, rapaz, eu mando você lavar suas cuecas na hora que você estiver E por tomando que tu banho, lava botar as minhas? outra. Que? Fala, mestre, como é que eu faço para ter o controle do relacionamento assim, igual você? Que Eu vou lhe deixar a falou? Carla Que. responder essa pergunta. Responde aí, Não, Carla. eu vou fazer uma pergunta Ah, pra ele. Quem ah, foi o que tá. tempo tá Cala a boca! acabando e tu não falou nada. Oxi, O porque eu tempo quero tá saber quem acabando. é. Peguei aquela dica que você mandou. Funcionou. A mulher nem desconfiou. Você é brabo, é nóis, meu brother. É nóis, Tamo é junto. do quê? Qual foi a. Presente de aniversário. Eu dei a dica pra ele esconder direitinho. Escondeu. Desconfiou! Então, ela nem desconfiou do Tá. presente. Boneco, a loura que você salvou na praia já te procurou para agradecer? Já, pô, no outro dia mesmo ela mandou mensagem e a gente Não vi esse conversou. acontecimento nem do afogamento Aí eu e fui nem tomar do um chá Omega. com ela, porque. Chato, mas. Carla, o boneco sempre fala que não gosta de banho. Que tu, no caso, né? Conta um podre dele aí. Abraço para vocês. Conta aí, um podre. Conta, o povo quer saber. Não, agora é. Não tem. Mestre boneco, minha mulher me mandou embora. O que eu faço? Vai Experimente ir embora. para você ver. Experimente para ela lhe Não. puxar. É mulher assim, Não. rapaz. Quando ela fala Depende assim, muito. vai embora. Aí na hora que o Depende da cara vai indo, situação. O outro puxa, quer falar. vai. Ah.